come cavolo giocano sti tedeschi? Porca loca! Merda, che cos'è stato? Vado a leggere giù cosa è successo. Sinal. O metrô acabou de passar pela estação. Vocês vão ter 90 segundos. Vão.
ho 30 secondi. Oh, 15 secondi, ou vão ficar bloqueados ou tirar a tinta do trem. Vai. Fica perto de mim, vai ser apertado. Vai. E você fica quietinho aí. Ele tá chegando. Fica frio. Dez. Nove. Oito. Sete. Seis. Cinco. Quatro. Olho nele. Três. Dois. Um. Puxa.